Seja bem-vindo, eu me chamo Marcos Paulo e farei um estudo a respeito da obra Nosso Lar, psicografada pelo médium brasileiro Chico Xavier e editada pelo espírito André Luiz. O romance foi publicado em 1944. É um clássico da literatura espírita brasileira e versa sobre os primeiros anos da vida do médico André Luiz após a sua desencarnação na colônia Nosso Lar. A obra está dividida em 50 capítulos e neste vídeo comentarei sobre o 45º capítulo intitulado No Campo da Música. André estava relutante em descansar. Ele havia se habituado às câmaras e gostava muito do trabalho, mas Lísias lhe disse que era importante se distrair, descansar, relaxar um pouco e o convidou para o campo da música. Então André diz: acompanhei Lísias reconhecidamente, atingindo-lhe a residência no Ministério do Auxílio. Tive a satisfação de rever a senhora Laura e informar-me quanto ao regresso da abnegada mãe de Heloísa, que deveria regressar do planeta na próxima semana. A casa estava repleta de contentamento. Havia mais beleza no interior doméstico, novas disposições no jardim. É curioso esse trecho porque a alegria, quando uma pessoa vai retornar ao mundo espiritual, é a mesma de quando nós aqui temos uma família e vamos receber um filho ou uma filha, um ser querido. Há toda uma preparação, enfeita-se o quarto, toda uma expectativa é gerada, o mesmo ocorre por lá. No caminho para o campo da música, Lísias disse a André: finalmente, vai você conhecer minha noiva, a quem tenho falado muitas vezes a seu respeito. É curioso, observou André, intrigado, encontrarmos noivados também por aqui. Lísias então respondeu: o noivado é muito mais belo na espiritualidade. Não existem véus de ilusão a obscurecer-nos o olhar. Somos o que somos. Lacínia e eu já fracassamos muitas vezes nas experiências materiais. Devo confessar que quase todos os desastres do pretérito tiveram origem na minha imprevidência e absoluta falta de autodomínio. A liberdade que as leis sociais do planeta conferem ao sexo masculino ainda não foi devidamente compreendida por nós outros. Raramente algum de nós a utiliza no mundo em serviço de espiritualização. A miúde convertêmo-la em resvaladouro para a animalidade. Lamentavelmente, as leis humanas e as convenções sociais ainda dão muita liberdade aos homens e isso é utilizado de maneira equivocada. Conforme dito por Lísias, raros são os que utilizam essa liberdade, essas leis a serviço da espiritualização, do respeito e do carinho para com o sexo feminino. E como ele mesmo diz, é de difícil compreensão por que que esse fenômeno ainda ocorre em nosso planeta e faz com que muitos homens falhem nos seus propósitos de elevação espiritual. Mais adiante, chegaram ao local de entrada no campo da música e diz André, onde Lísias pagou gentilmente o ingresso. Observamos que em alguns locais, a maneira do que ocorre por aqui, há de se pagar pelo ingresso, pela entrada. Lá no caso é por meio do bônus hora, que é conquistado por meio do trabalho efetivo em alguma atividade da colônia. Com efeito, diz André, depois de atravessarmos alamedas risonhas onde cada flor parecia possuir seu reinado particular, comecei a ouvir maravilhosa harmonia dominando o céu. Na terra, há pequenos grupos para o culto da música fina e multidões para a música regional. Ali, contudo, verificava-se o contrário. O centro do campo estava repleto e havia presenciado numerosas agregações de gente na colônia. Extasiara-me ante a reunião
que o nosso ministério congregara ao governador, mas o que vi agora excedia a tudo que me deslumbrara até então. Grandemente maravilhado com a música sublime, ouvi Lísias dizer: nossos orientadores em harmonia absorvem raios de inspiração nos planos mais altos, e os grandes compositores terrestres são por vezes trazidos às esferas como a nossa, onde recebem algumas expressões melódicas, transmitindo-as por sua vez aos ouvidos humanos, adornando os temas recebidos com o gênio que possuem. O universo está cheio de beleza e sublimidade. O facho resplandecente e eterno da vida procede originariamente de Deus. E todo o capítulo é a descrição desse campo da música. Suas belezas, o teor das conversas, as pessoas que o frequentavam, etc. Essas foram as principais considerações acerca do capítulo. Espero que tenham gostado desta unidade e até o próximo encontro.